Vamos começar a receita, vamos Claudete, lá, querida, vamos lá, vamos lá. Com um ovo. Um ovo, um zoião, um ovo Isso. de cara. Que mais? Uma xícara de chá de água gelada. Por que gelada? Tem que ser gelada, vou explicar por quê. A diferença de temperatura da massa gelada na frigideira quente ajuda ela a ficar mais crocantezinha também. Nada como ser professor de gastronomia, nada como andar por aí dando aulas, consultoria, aprendendo fazendo bastante. Muitas receitas e aprendendo a cada dia, né, Júlio? Eu leio muito livro, Cláudio. Leio também, muito livro, falo com muitas pessoas. A cada matéria, a cada externa que a gente aprende. Aprende, é verdade. Das coisas básicas às coisas mais elaboradas. Todo mundo tem alguma coisa para te ensinar, né? Tem. E no campo da gastronomia, existe muita, como é que eu posso dizer, muita vaidade. Então, é legal que o gastrônomo, o chefe, o culinarista, ele tenha a humildade de saber que o outro sabe melhor, mais que a gente até. Lógico, é, mas se a gente tá vivo é pra isso, né? É isso aí, aprender sempre. Aprender. Na hora que você achar que você não precisa aprender mais nada, que você já sabe tudo, tchau, tchau. É, aí ó, vai pro saco. Vai embora. Então, estamos aqui pra aprender. Quer ensinar alguma coisa, nós estamos dispostos, né? Uma colher de sopa de amido. Uma colher de sopa de amido. Não tem fermento também? Fermento? Tem, desculpa, tava na hora, hein, amigo? Uma colher, falha nossa, uma colher de café de fermento químico em pó. Eu penso que sou sempre eu que esqueci de colocar. Vamos lá, fermento químico em pó foi, que é o de bolo, amido de milho. Amido de milho, já falei. Legal. Quatro colheres de sopa de... Só? Só. Quatro colheres de sopa? Só quatro colheres. Que miséria, Júlio. Não, mas quantos rolinhos você vai fazer com isso? Dá pra fazer 5 rolinhos. Faltou agora um sal, uma pitadinha. Só isso. Já era. Massa pronta. Aí essa massa aqui, Cláudia, a gente vai deixar na geladeira descansando mais ou menos meia hora. Nossa, que enjoada, hein? Água gelada, descanso. É, por que que vai descansar? Já falei que eu quero ser massa daqui pra frente, porque, nossa, ou vida boa. Vida boa, né? O que acontece? Essa massa, Cláudia, quando ela vai pra geladeira, ela dá uma brecada na ação do fermento químico em pó. A gente colocou o fermento, só que não é pra ele inflar como um bolo, é só pra ele dar uma leve levantadinha. Então por que você não colocou depois? O fermento? Não, porque eu tenho que colocar agora. Tem massas que o fermento ele tem que ir mesmo gelado. Sempre a diferença de textura de algumas receitas, da massa gelada, o fermento gelado, numa superfície quente, dá o resultado esperado. Por isso que às vezes você faz e fala, ué, ficou diferente do restaurante? Ó, tá vendo? Essa massa aqui é o que vai descansar. Né? Então vai, Júlio, faz professor Julinho, vamos lá. Massa aí. Vamos colocar aqui, ó, na frigideira quente, sem nada de óleo. Você massa vai colocar gelada, massa. Frigideira quente, receita no portal a12.com/santa-receita no final do nosso programa, ok? E aí a gente dá aquela sambadinha de um lado e do outro, para que toda a massa, isso é importante. Quando você coloca a massa, quase que instantaneamente, e eu tô mostrando para vocês aqui, ó, ela no tá valendo, pronta. Ó. Nossa, que rápido. Não grudou. Nenhum. Nada. Nem a primeira? Nada. Porque tem uma coisa na culinária que dizem que a primeira sempre gruda. Você perde a primeira. É normal, eu já fiz com grandes chefs, que a primeira sempre gruda. Com essa aqui é 100% de aproveitamento. Nossa, da primeira à última. E a gente colocou, Clau, e ó. Vai virar? Não, eu já virei uma vez. Essa aqui agora. Não, eu sei, mas você vai só... Não, se eu quiser eu posso virar, quer ver? Ó, vamos lá? Ai, meu Deus, vai cair em cima de mim? Olha lá, virei. Não, vira de novo. Olha lá. E aí você desliza ela aqui para um recipiente. E ficou fininha mesmo, hein, ficou danado. Fininha, ó. Ficou bonita. E nessa hora, Cláudia, a gente vai colocar o recheio. Não, vai colocar nada nessa hora. Não vou colocar o recheio. Não vai colocar nada. Eu não vou colocar nada. Sabe aquela brincadeira, como é que é? Batatinha frita, 1, 2, 3. Eu já volto. Pode piscar. Piscar pode. Me espera, pode respirar. Não, batatinha frita, 1, 2, 3, estátua. Vamos fazer, então, aí o recheio? Vamos. Então, aqui na sua massinha, você vai colocar... Romeu e Julieta. Romeu e Julieta, goiaba. Aí, adoro. Você gosta? Nossa, adoro. Queijinho. Também gosto. Aliás, é ruim, hein? Achar o que eu não gosto. Não, tem coisa que você não gosta. Ervilha, não gosto muito, casquinha de siri, não como. Deixa eu ver o que mais, acho que é só. É, o que mais? Não, tem mais coisa que você não come. Ó, importante, você viu? Não ficou nada, não sujou, não preciso nem passar um pano. Nossa, e fica no tom que você quiser. No tom que você quiser. Ah, você volta ela pra lá? Eu volto pra ela dar uma sapecada, pra ela ficar um pouco crocante. Ah, pra derreter também um pouquinho a goiabada. Isso, vamos colocar aqui mais uma. E ali rapidamente ela vai chegando no ponto e vai marcando. Olha lá, goiaba. Delícia, hein? Ô, Júlio, enquanto isso me fala, quero te contratar. O que que eu faço e pra quê? Olha, 2019 é o ano que eu tô dedicado a conteúdo de internet, conteúdo digital. Tô fazendo propaganda de marcas
Então, se você tem um produto na área de alimentação, precisa que alguém produza para TV, para revista, fala comigo. Chefe Júlio Cruz. Para a própria internet. Para a própria internet. chefejuliocruz@yahoo.com.br é o meu e-mail. Ou no Instagram, Chefe Júlio Cruz Oficial. Beleza, querido. Bom, elas já estão lá. Já estão lá. A gente vai esperar um pouquinho para virar. Olá. Enquanto marcou. Isso, eu vou repetir aqui, @chefejuliocruzoficial. Não tá cheiroso, hein? Não tá cheiroso? Tá. E aí a gente tem uma, duas e nós temos três rolinhos primaveras. Mas sobrou massa lá, ele tem razão, dá para cinco ou seis, dependendo. Corta aí uma, Júlio. Vamos cortar uma. E aí você tem na sua casa, no seu restaurante, você pode ter... Bonitinho, hein? Também. E poderia ser doce de leite? Sim. Sim. Poderia ser goiabada derretida? Sim. Sim. Ou você compra casca e derrete em casa com um pouquinho de água, ou compra já aquela cremosa. E pode ser o que a imaginação mandar, frutas vermelhas, não é? Chocolate, creme de cacau com morango, o que você gosta. Que gostar, né? E quiser, dá pra fazer nessa receita. Eu tô pensando, essa é a horinha certa, viu? Tá, vou aqui. Te comer, gostosa, eu volto. Um beijo. Obrigada, Júlio. Um até ótimo fim de semana. Quarta, pra você também, um querida. Prazer revê-la, loira. Mande meu abraço pra Coab Zona Leste. Mando, né? Sim, será dado. Zele, beijão.